Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. Iniciamos a nossa Eucaristia nesta sexta-feira, dia 4 de setembro do ano 2020, há 3 dias da nossa festa de Santo Cristo, do Senhor Santo Cristo, os milagres. Enviamos para todos uma saudação, sobretudo os doentes, aqueles que nos acompanham de casa e que conosco assistem à Eucaristia. Enviamos um abraço, as nossas orações, confiamos ao Senhor. E hoje, no 8º dia de oração da novena, preparação para a festa do Senhor Santo Cristo, os milagres, somos convidados a refletir sobre a nova aliança, a aliança que vamos caminhando, fazendo ao longo da nossa vida com Jesus Cristo. E a aliança realiza-se caminhando nos sacramentos, num encontro com a graça de Jesus Cristo. Veio para se encontrar connosco e nos levar para o Pai. E da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, em Quinquesão Tário, enviamos para todos um abraço. E vamos também rezar por António Pinho, avós paternos e maternos de Idalina Fragoso e António Oliveira. E vamos tomar consciência que somos pecadores e pedir perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Oremos, Deus do Universo, quem procede todo o dom perfeito, infundi em nossos corações o amor do vosso nome, estreitando a nossa união convosco, dai vida ao que em nós é bom e protegei com solicitude esta vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, todos nos devem considerar como servos de Cristo e administradores dos mistérios de Deus. Ora, o que se requer nos administradores é que sejam fiéis. Quanto a mim, pouco me importa ser julgado por vós ou por um tribunal humano. Nem sequer me julgo a mim próprio. De nada me acusa a consciência, mas não é por isso que estou justificado. Quem me julga é o Senhor. Portanto, não façais qualquer juízo antes do tempo, até que venha o Senhor, que há de iluminar o que está oculto nas trevas e manifestar os desígnios dos corações. E então cada um receberá da parte de Deus o louvor que merece. Palavra do Senhor. Thank you.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, os fariseus e os escribas disseram a Jesus: os discípulos de João Batista e os fariseus jejuam muitas vezes e recitam orações, mas os teus discípulos comem e bebem. Jesus respondeu-lhes: quereis vós obrigar a jejuar os companheiros do noivo, enquanto o noivo está com eles? Dias virão em que o noivo lhes será tirado, nesses dias jejuarão. Disse-lhes então também esta parábola: ninguém corta um remendo de um vestido novo para o deitar num vestido velho, porque não só rasga o vestido novo, como também o remendo não se ajustará ao velho. E ninguém deita vinho novo em odres velhos, porque o vinho novo acaba por romper os odres, derramar-se-á e os odres ficarão perdidos. Mas deve deitar-se vinho novo em odres novos. Quem beber do vinho velho não quer do novo, pois diz: o velho é que é bom. Palavra da salvação. Caríssimas irmãs e irmãos, hoje o Evangelho tirado de São Lucas, do capítulo 5, versículo 33 a 39, diz que a graça de Deus faz todas as coisas novas. O vinho novo deve ser posto em odres novos. E ninguém, depois de beber vinho velho, deseja vinho novo, porque diz: o velho é melhor. Diz São Lucas no versículo 38 a 39. O que transforma o velho em novo, na graça nova, ou que revitaliza aquilo que parece estar velho, é a graça do novo. Aqui novo não se refere a novidades. Estamos sedentes por novidades. O que precisamos, na verdade, é o coração com sentimentos novos. É a mente renovada e a mentalidade transformada. Essa é a graça do Evangelho, essa é a graça da boa nova do Evangelho. Porque onde o Evangelho entra, ele faz todas as coisas novas. Uma pessoa que se encontrou com a graça de Deus, seja em que ano for, torna-se nova, apesar de ser velha em idade. Mas o Evangelho modifica por novo. Modifica, torna-a nova. E esta comparação que Jesus faz é para nos explicar isso mesmo. Não interessa a nossa idade. Não interessa os anos. O que interessa é a nossa capacidade de nos tornarmos novos. Não importa a idade que tenhamos, não importa se eu ou tu chegou hoje ou há 50 anos, que beleza vale a experiência de vida, mas toda a experiência tem que ser renovada e transformada, toda a experiência tem que ser tocada pela graça. Não adianta jejuar por jejuar, rezar por rezar, se não se deixar tocado para a graça da renovação e transformação interiores, se não se deixa abrir para o Espírito que sopra e faz novas todas as coisas. Temos que acolher a graça de Deus e tornarmos-nos novos. O Papa Francisco, há tempos, disse que quem não se quiser tornar novo, renovar, que não vale a pena vir à missa. E vieram logo os ateus.
dizer, olha, o Papa está a dizer para não ir à missa. Não, o Papa não está a dizer isso. Está a dizer que quem não se quer converter não vale a pena. Tens que te converter, tens que te transformar. E os ateus não entendem. Não entendem o que é transformação pelo Evangelho, pela graça de Deus. E, portanto, ah, o Papa está a dizer, e resolve-se a questão, está a dizer para não ir a... Não, o Papa disse, quem não se quiser converter, mudar de vida, não vale a pena. Agora, se tu te quiseres converter, se tu quiseres mudar de vida, vale muito a pena. Mas nós só ouvimos aquilo que nos convém, e o nosso mundo está cheio disto. Às vezes nós só vemos aquilo que nos interessa, aquilo que nos convém ouvir. Nós hoje temos um mundo cheio de religiões, que até o mundo diz que estão todas certas, mas não interessa o que anunciam. O que interessa é que dizem coisas agradáveis, dizem coisas que os ouvidos gostam de ouvir, não é? Ninguém se interroga se estão a falar da vontade de Deus. O que se interrogam é que estão a dizer coisas que são agradáveis a ouvir. E ser fiel a Jesus Cristo, ser fiel ao Evangelho, não é dizer coisas que agradam aos nossos ouvidos. Aquilo que os fariseus e os mestres de lei estavam fazendo era questionar Jesus. Veja os discípulos de João, jejuam e fazem orações, mas os seus discípulos, não. Eles comem e bebem à vontade, não há problema nenhum em comer e beber, não há problema nenhum em viver a vida como precisa de ser vivida, com suas obrigações, com os seus compromissos, com as suas responsabilidades, e achar que o essencial é porque se faz longos jejuns, porque reza bastante tempo. Deus conhece-nos bem. É a verdade do nosso coração que interessa a Deus. Nós podemos sensibilizar o mundo com jejuns, muitas orações, muitos sacrifícios, uma cara muito dorida. Deus, tu não enganas. Mas isso não quer dizer que o jejum, que as orações, tudo o resto seja importante. O que quer dizer é que é a verdade nas atitudes. E aquilo que Jesus Cristo disse não foi que para os discípulos não jejuarem, não rezarem. É que os discípulos de Jesus Cristo têm que rezar, têm que viver cada momento com verdade, com testemunho. Não adianta jejuar por jejuar. Não adianta rezar por rezar, por cumprir um rito. Não adianta deixar-se... Nada de importa se não nos deixarmos tocar pela graça da renovação interior, pela verdade do íntimo. Nós vivemos num tempo em que não interessa a verdade. A verdade não é uma questão que se escuta hoje. O que interessa é aquilo que se vê. Há bocadinho vi um vídeo, estava um cãozinho metido numa cova e não era capaz de sair. E estavam lá dois rapazes, maus para com o cãozinho. E vem um muito maior e ataca-os, e depois vê-se o cão, vai buscar uma corda e tira o outro de lá. E isto são tudo filmes para nos colorir a vida. Nós não vimos as mãos do homem que fez o filme, que pôs a mão na corda. Mas para que nestas campanhas que há hoje no mundo, o cão é muito inteligente, o cão é um animal extraordinário. Mas é mentira. Esteve lá uma mão de um homem e nós só vemos aquilo que nos interessa, aquilo que nos querem ver. E naquele filme, certamente há pessoas que acreditam. Como é que é pôr o laço ao pescoço do outro cão? Não. Mas nós deixamos-nos às vezes seduzir, deixamos-nos enganar com aquilo que parece e que não é.
É preciso fazer uma coisa e outra. Aquilo que Jesus Cristo diz é que é preciso fazer uma coisa e outra. No fundo, tudo para nós católicos, a Igreja que Jesus Cristo fundou e que seguiu através dos apóstolos, dos padres da Igreja e pela tradição da Igreja, tudo é permitido. Tudo é permitido. Com verdade, com justiça e nas devidas proporções. Olhai a comparação da água. Ninguém vive sem água. Não se pode viver sem água. Mas há quem morra afogado. Pode-me acontecer a mim, pode acontecer a um de vós. Portanto, não está o mal, não está na água. O mal está na forma como nós usamos as coisas. E é disso que nos fala o Evangelho. Sermos novos, termos uma nova atitude, uma nova forma de olhar a vida. Hoje, no oitavo dia de oração da novena de preparação para a festa do Santo Cristo, nós somos convidados a refletir na nova aliança. O Papa João Paulo II, temos aqui a imagem, falava-nos muitas vezes dessa nova aliança. O povo de Israel contraiu, ao sair do Egito, uma aliança com Deus. Deus prometeu proteção ao seu povo e o povo prometeu-se fidelidade. E cada vez que da parte do homem, do povo, há uma quebra na fidelidade, Deus também os cumpre os compromissos da aliança. E a aliança definitiva é assumida por Santo Cristo, os milagres, por Jesus Cristo. O Jesus Cristo é que veio selar a aliança dos homens com Deus, através do seu sangue, do seu sacrifício. E cada um de nós, ao longo da vida, tem muitas oportunidades para ir celebrando e renovando esta aliança com Deus. Temos muitas oportunidades, mas muitas vezes fugimos dessas oportunidades. Temos dois sacramentos que são, sobretudo, sinal de aliança: o matrimónio e a ordenação do sacerdote. Mas nós sabemos que nem todos os que contraem matrimónio são fiéis à imagem da aliança de Deus com o seu povo, nem todos os sacerdotes são fiéis à aliança, à imagem da aliança com Deus com o seu povo. Mas somos chamados a viver em aliança. Os casados usam uma aliança que ganhou-se no mesmo novo, ao longo dos tempos, para simbolizar a aliança, o compromisso. Os bispos usam a aliança para simbolizar esse compromisso de Deus com o seu povo. Mas somos convidados, então, a procurar, a viver esta aliança e, sobretudo, a sermos novos à maneira de Deus, renovados e pessoas modificadas pela adesão às coisas de Deus. Seja louvado nosso Jesus Cristo. Ouvi-nos, Senhor. Para que em cada igreja particular os pastores e os fiéis sejam pessoas de fé e abertas ao Espírito Santo, que entendam e vivam o Evangelho à maneira de Jesus, oremos. Para que muitos homens e mulheres do Espírito Novo se tornem ouvintes atentos da mensagem de Jesus e sejam força e sabedoria de Deus para transformar o mundo, oremos. Para que as pessoas e os diversos grupos da sociedade não passem o tempo a emitir juízes e a fazer acusações, mas reconheçam a verdade que há nos outros, oremos. Para que os cristãos, injustamente acusados e difamados,
Respondam àqueles que os levam aos tribunais, que o único a julgar com a verdade e justiça é o Senhor. Oremos. Para que os membros da nossa Assembleia Eucarística sintam a alegria da presença do Esposo no meio deles e compreendam que é no amor que está a perfeição, oremos. Senhor nosso Deus, fazei-nos encontrar a vossa paz neste encontro repetido com aquele que nos sacia, com as palavras que nos diz o pão que nos reparte, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje apresentamos e que para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Santificai, Senhor, a oferta que vos apresentamos e realizai em nós, com o poder da vossa graça, a redenção que celebramos nestes mistérios, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Vós não precisais dos nossos louvores e poder glorificar-vos é dom da vossa bondade, porque os nossos hinos de bênção, nada aumentando a vossa infinita grandeza, alcançam-nos a graça da salvação por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz, Santo, Santo, Santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo.
Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Mike Mahaly e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos cujos nomes pronunciámos no início desta Eucaristia, que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos o vosso louvor por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentaste com o pão da mesa celeste, fazei que esta fonte de caridade fortaleça os nossos corações e nos leve a servir-vos os nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Desejo a todos boa noite e dêem paz e que o Senhor vos acompanhe.